Cássio! Vamos somar! Cássio! Um pau! Oh! Oh. Senta! You change? Cássio! Olha aí! Olha aí! Firma! Não, não vi! Cássio! Cássio! Wow, this is hard to go. Good job. Oh, nice boxer. Oh, just 나봐줘. Yeah, 니네 경기 과정이 동호 단체 아니야? 하율 얼마야? 중고등학교. 중학교였어요? 하율 얼마냐고. 아, 나.